Olá, preparada para mais um trabalho, né? E essa blusa aqui é criação da minha irmã. Quer dizer, é exclusiva. Realmente é exclusiva. Ninguém tem, só ela. Agora a gente vai ter, né? Então é o seguinte, eu vou deixar, tá, algumas opções de linhas que vocês podem estar utilizando para fazer, ok? E bom, eu vou explicar para vocês o múltiplo, né, do ponto, se vocês quiserem diminuir ou aumentar, tá bom? Então fica a critério de cada um usar a linha, né, com agulha mais fina e uma linha mais fina e tal, ok? E mas se alguém quiser fazer do tamanho G ou para maior, tá? Vocês podem estar utilizando, né, a linha que eu vou passar aí para vocês, ok? É algumas, eu não conheço, eu tive que procurar na net, ver e tudo mais, então eu só peguei algumas, só para vocês terem base, ok? Então é o seguinte, muita gente me pergunta: ah, mas eu não tenho essa linha, aonde comprar, como eu vou comprar e tal, né? Bom, realmente é meio complicado, porque essas linhas aqui é do Japão, é onde eu moro, tá? Olha só, Made in Japan. Então não tem como vocês comprarem. Por quê? Porque essas linhas aqui normalmente é de coleção, né? Coleção, por exemplo, primavera, verão, né? E tem as lãzinhas, outono, inverno e assim por diante. Você só encontra naquela época. Depois tem aquele lote, acabou, acabou, né? Aí chega no próximo ano, é outra coleção, tá? E essa daqui, né, a minha irmã comprou dela abóbora e só tinha aquele, e foi os únicos que tinha lá, um pacote só. Ela comprou esse daqui, a mesma coisa, só tinha esse um pacote só e acabou, né? Então não tem como vocês comprarem nem pela internet, tá? Então aqui é o seguinte, vou falar sobre a linha primeiro, tá bom? Ela tem 40 gramas, 120 metros, tá? Agulha compatível, que é o principal, tá? Que vocês têm que olhar sempre a agulha, não importa a linha, se ela é algodão, se ela é lã, se ela é linha, não importa. O importante é aqui, é a agulha. Então, essa agulha aqui, número 5, tá? É essa daqui de 3 milímetros, ok? E a número 6 é 3,5 milímetros. Então, é exatamente da mesma espessura que a Duna, tá? Então, vocês podem estar usando a Duna, ok? E eu vou deixar algumas sugestões aí, aí vocês analisam, vê, porque tem regiões do Brasil que tem uma linha, mas não tem a outra e assim por diante, né? Então fica bem complicado, tá? Então por isso mesmo que eu escolhi algumas. Eu não sei, eu não conheço, eu não sei. A maioria não usei. A única que eu usei aí, eu acho que foi a Anne. De resto, não usei nenhuma. Nenhuma, porque não é da minha época, ok? Então é isso. Então eu vou fazer, logicamente, que em partes. Porque eu vou fazer carreira por carreira, tá? E aí eu passo também as dicas. Bom, vocês estão vendo aqui os marcadores. Depois, na hora que eu estiver fazendo, chegando nessas partes aqui que tem os marcadores, eu vou estar explicando para vocês o que é, tá? Eu deixei marcado aqui para mim não esquecer, porque às vezes eu esqueço, tá bom? Então, primeira parte do vídeo vai ser esse ponto aqui, tá? Depois, logicamente, que eu vou fazer esse daqui é um outro ponto já, tá? Porque ela pegou vários pontos, né, para poder montar a blusa. Então aqui é um ponto, aqui é outro e aqui é outro, tá? E o ponto é intercalado. E esse ponto eu acho que ficou maravilhoso, lindo, lindo, lindo. E é muito fácil de fazer, tá bom? Então eu vou fazer o vídeo em partes. Tá? Eu sei que tem muita gente que não tem paciência, mas eu preciso passar. Esse ponto aqui já tem na internet,
Eu já vi, pelo menos eu já vi em blusa antiga, mas eu já vi, tá? Eu acho que muita gente aí também deve conhecer esse ponto. Mas mesmo assim eu vou passar. Por quê? Porque eu preciso falar para vocês a quantidade de correntinhas, né? E aqui tem mudanças, porque tem aumentos, tá? Que eu fiz. Então eu preciso realmente passar o ponto. Então, mesmo que você já conheça, dá uma olhadinha, porque, né, se você querer fazer essa parte aqui, pelo menos, depois, se você quiser mudar aqui, fica a critério também, porque esse modelo normalmente dá para mudar, dá para fazer de outras formas, é só você saber aumentar, né? Aumenta um pouquinho até certa parte, depois você não precisa aumentar mais. Então, aqui nessa parte aqui, por exemplo, eu aumentei até aqui, depois eu não precisei mais aumentar, porque aqui, né, o ponto ele também já ajuda bastante. Então eu aumentei até essa parte aqui, tá? Depois eu não precisei aumentar mais, tá bom? Bom, como eu já tenho a pala aqui pronta, tá? Eu vou fazer um pedaço pequeno assim, tá? Mas eu vou falar para vocês a quantidade exata de correntinhas que eu fiz a minha pala, tá? Então, primeiramente eu vou fazer aqui 165 correntinhas, ok? Então é só fazer aqui 165. Normalmente não precisa alargar o ponto não, tá? Para não ficar grande demais, ok? É só fazer assim, 165 correntinhas. Bom, feito lá 165 correntinhas, eu vou vir aqui no primeiro, tá? Eu vejo se não está torcido. E prendo na primeira correntinha fazendo um ponto baixíssimo, ok? Faço as três correntinhas para subir aqui no seguinte, um ponto alto, aqui no seguinte, um ponto alto, tá? Faço duas correntinhas, vou pular dois, no terceiro, vou fazer novamente meu bloquinho de três pontos altos aqui. Tá? 2 e 3. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou pular 1, 2 aqui no terceiro, eu faço novamente meu bloquinho de 3 pontos altos. Aqui. 2 e 3. Duas correntinhas. Pulo 2 no terceiro, meu bloquinho de 3, 3 pontos altos. Faço duas correntinhas, vou pular 1, 2 aqui no terceiro, faço meu bloquinho de 3. Então agora já estou repetindo, tá? Fiquei aqui com dois espaços de duas correntinhas. Agora eu vou fazer um de cinco correntinhas. Cinco correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, faço meu bloquinho de três novamente, tá? Aqui. Agora eu vou fazer como eu acabei de fazer aqui, tá? Então, ó, feito as cinco correntinhas, eu faço o bloquinho de três, duas correntinhas, pulo dois, no terceiro, faço o meu bloquinho de três, pulo dois, né? Faço duas correntinhas, faço meu bloquinho de três. E assim eu vou fazendo até o final, ok? Então, antes de continuar, eu quero dar uma dica aqui para vocês. Vocês vão pegar uma camiseta, uma blusa que seja bom para você e você goste daqui, tá? Então, para qualquer tamanho, tá bom? Que você for fazer, você não sabe quantas correntinhas você vai colocar aqui no início, tá? Pro tamanho P, por exemplo, né? E essa blusa aqui é tamanho M. Então, o que que você vai fazer? Você vai colocar aqui assim. Essa é tamanho M, mas ela é um pouquinho grande, ela serve para mim, tá? Então é a mesma coisa que o tamanho G. OK?
Mesmo que fosse tamanho M, dependendo daqui, serve para mim, né? O ruim para mim é debaixo do braço. Então, olha só, você vai fazer isso aqui, ó. Você vai colocar bem aqui, ó. Bem onde tem essa costura, porque aqui não conta, tá? Então, bem aqui, ó. Você vai colocar aqui. E aqui do outro lado a mesma coisa. Quando você for fazer a correntinha, você vai medir ali, tá? Dessa forma aqui, ó. Então, você sabe mais ou menos que tá bom, ok? Aí você pode continuar fazendo. Esse ponto, ele é múltiplo de 15, tá? Então, você vai fazer 15 mais 15 mais 15 mais 15, né? Faz lá, dobra a correntinha e coloca aqui assim, dessa forma, tá? E lembrando, depois ele vai fechar um pouquinho mais, mas é só um pouquinho, porque a gente vai pode fazer diminuição aqui para ele ficar mais fechadinho. Se você quiser mais aberto, então você vai medir um pouquinho mais, tá? Sempre um pouquinho mais, depende do tamanho que você quiser aqui, tá bom? Para o seu decote. Você quer mais decotado, você mede mais para lá. Você quer menos, igual uma camiseta, então você vai marcar aqui, ok? Então, chegando aqui, olha só, deu certinho, tá? Tem duas correntinhas aqui que eu preciso pular. Então, eu vou contar aqui. Um, dois, aqui na terceira correntinha, eu faço meio ponto alto. Aí, eu já fico aqui no meio, tá? Então, a segunda carreira, faço uma correntinha aqui mesmo, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui nesse espaço onde tem cinco correntinhas e faço aqui um ponto alto, dois, três pontos altos, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E novamente nesse mesmo espaço, eu vou fazer três pontos altos. Agora é só repetir. Uma, duas, três correntinhas, vem aqui nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, no próximo espaço, um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas e aqui eu vou repetir a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, ok? Então, chegando aqui, eu fiz as três correntinhas, vou vir aqui no ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Vou entrar nesse espaço, faço um ponto baixíssimo e uma correntinha. Então, daqui eu vou começar a fazer a terceira carreira. Faço um ponto baixo, dois, três, duas correntinhas. Venho aqui nesse primeiro ponto alto, vou fazer aqui um ponto alto, no seguinte, um ponto alto, e aqui no seguinte, um ponto alto. Eu venho aqui nesse espaço, faço um ponto alto, dois, três pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou repetir novamente: um ponto alto, dois e três. Aqui no ponto alto, eu vou fazer novamente aqui, ó. Um ponto alto no seguinte, um ponto alto e aqui no seguinte, um ponto alto. Então agora é só repetir. Duas correntinhas, vem aqui nesse espaço, faço um ponto baixo, dois e três. Faço duas correntinhas e vou repetir exatamente do jeito que eu fiz aqui, ok? Chegando aqui no final, eu fiz as duas correntinhas. Venho aqui no primeiro ponto baixo, faço um ponto baixíssimo, tá? Então, eu vou caminhar até aqui no seguinte, fazendo um ponto baixíssimo, uma correntinha e um ponto baixo. Agora, eu vou fazer a quarta carreira, tá? Faço duas correntinhas aqui no ponto alto, eu vou fazer um ponto alto, no seguinte, dois. No seguinte, três, quatro,
cinco, seis pontos altos. Eu venho aqui nesse espaço, vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Venho aqui no primeiro ponto alto e vou repetir novamente. Um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos altos, ok? Vai ficar assim, tá? Então agora é só fazer duas correntinhas, pulo um ponto baixo, venho aqui no seguinte, faço um ponto baixo, duas correntinhas. Aqui no ponto alto, eu vou repetir a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, ok? Seis pontos altos aqui. Aqui nesse espaço, seis pontos altos. E aqui do outro lado, a mesma coisa, seis pontos altos, ok? Então, aqui para terminar minha carreira, eu estou aqui, eu vou dar uma laçada, vou vir aqui no ponto baixo e vou fazer meio ponto alto aqui, ok? Então, eu vou começar daqui. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui no ponto alto do leque seguinte, tá? E faço aqui um ponto alto. Uma correntinha de espaço. Vou pular um, vou no seguinte. E vou fazer aqui meu segundo ponto alto, tá? Faço uma correntinha, pulo um, vou no seguinte. E faço meu terceiro ponto alto. Uma correntinha, pulo um. E aqui no seguinte, meu quarto ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou aqui no seguinte fazer meu quinto ponto alto, tá? Feito isso, eu faço duas correntinhas, venho no seguinte e vou repetir novamente. Um ponto alto, uma correntinha. Pulo um, vou no seguinte, meu segundo ponto alto. Uma correntinha, pulo um e faço aqui no seguinte, meu terceiro ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, faço meu quarto ponto alto. Uma correntinha, pulo um. Quando eu for fazer o quinto aqui no último, eu vou fazer um ponto alto sem terminar. Dou uma laçada e já passo para o próximo leque, aqui no primeiro ponto, fazendo um ponto alto sem terminar e arrematando. Então, aqui eu já conto como um, tá? Então, é só fazer isso, só pular um e fazer o ponto alto, pular um e fazer o ponto alto. Então aqui já são três, aqui quatro e cinco. Faço duas correntinhas aqui no seguinte, começo novamente. Um, pulo um, pulo no seguinte, dois, três, quatro. E aqui no quinto, um ponto alto sem terminar, já pego o primeiro aqui do outro lado, um ponto alto sem terminar e arremato e começo tudo novamente, não, tá bom? Até o final. Então aqui, olha só. Eu tenho um, dois, três, quatro pontos altos, tá? Fiz aqui uma correntinha. Então para começar, eu fiz as três correntinhas. Tá aqui, ó, tá vendo? As três correntinhas. Depois, logo eu peguei aqui no leque seguinte. Então, eu vou pegar aqui assim, ó, dessa forma, tá? E faço aqui um ponto baixíssimo, ok? Então, agora eu vou fazer a sexta carreira. Faço aqui uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar, aqui eu faço um ponto baixo. Aqui no espaço seguinte, tá? Que eu já tô aqui no outro leque, tá? No espaço seguinte, no primeiro espaço, faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, vou fazer um ponto baixo e aqui no mesmo lugar, dois. Então, aqui no seguinte, no espaço seguinte, faço um ponto baixo e aqui no mesmo lugar, mais um, tá? Aqui no seguinte, novamente, um ponto baixo e aqui
mais um ponto baixo. Então, aqui eu fiz um ponto baixo bem no centro, aqui no primeiro espaço apenas um, segui fazendo um, dois, três espaços contendo dois pontos baixos cada, tá? Então, aqui onde tem as duas correntinhas, que é bem no centro aqui, tá? Eu vou fazer um ponto baixo, dois e três. Agora é só repetir. Então, um, dois, três. Nesses três espaços, eu vou fazer dois pontos baixos aqui em cada um. Aqui uma vez, duas, e aqui três vezes, tá? Aqui no próximo espaço, que é o primeiro espaço, eu faço apenas um ponto baixo. Aqui no centro, um ponto baixo. E aqui eu vou repetir, né? No primeiro espaço, um, tá bom? Então, agora é só seguir fazendo desta forma, tá? Então, aqui para terminar, eu venho aqui no último espaço, faço um ponto baixo. Venho aqui no ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Então, aqui na sétima carreira, eu vou começar a fazer o aumento, tá? Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas para dar altura, tá? E mais uma de espaço. Vou dar duas laçadas, tá? Aqui eu vou fazer assim, eu vou pular um, vou no seguinte e faço aqui um ponto alto duplo, faço uma correntinha, dou duas laçadas, pulo um, vou no seguinte, faço um ponto alto duplo, uma correntinha de espaço, dou duas laçadas, pulo um, vou no seguinte e faço aqui um ponto alto duplo, tá? Faço uma correntinha, dou uma laçada, pulo um, vou no seguinte, faço um ponto alto, uma correntinha de espaço, pulo um, vou no seguinte e faço um ponto alto. Então, agora eu vou repetir ao contrário, tá? Faço uma correntinha, duas laçadas, pulo um, vou no seguinte e faço um ponto alto duplo, uma correntinha, pulo um, vou no seguinte e faço aqui um ponto alto duplo, uma correntinha, mais uma vez, pulo um, vou no seguinte, faço um ponto alto duplo, tá? Então, aqui eu fiz dois pontos altos normais, tá? Aqui, e aqui eu faço três pontos altos duplos, faço uma correntinha, vou dar três laçadas, vou pular um, vou aqui bem no centro, tá vendo? Bem no centro, tá? E faço um ponto alto triplo. Então, agora é só repetir da mesma forma. Aqui essas correntinhas é equivalente a ponto alto triplo, três pontos altos duplo, pulando uma correntinha e fazendo uma correntinha de espaço. Aqui dois pontos altos normais, tá? E aqui novamente três pontos altos duplo e um ponto alto triplo, bem no centro aqui, ó. Ok? Igualzinho aqui da minha peça, ó. Vou mostrar aqui melhor para vocês. Olha só, vai ficar assim, tá? Vou virar aqui que tá de ponta cabeça, né? Olha só, tá? Ok? Então, chegando aqui, eu fiz um ponto alto duplo, meu terceiro, e fiz aqui uma correntinha, tá? Então, aqui eu vou contar a correntinha daqui pra cá, que fica mais fácil. Um, e aqui no segundo, eu faço um ponto baixíssimo, tá? Faço uma correntinha aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Então, vou fazer a oitava carreira, tá? Então, vou fazer aqui um ponto baixo para cada ponto, tá? Assim, um no espaço, um aqui no ponto, um no espaço e um aqui no ponto.
Bom, chegando aqui, falta um espaço, eu faço um ponto baixo. E aqui eu fecho com um ponto baixíssimo. Ok? Então agora eu vou fazer a carreira 9. A carreira 9 também tem aumento, tá? Então aqui eu vou fazer três correntinhas. Vou pular um, vou no seguinte e vou fazer um ponto V. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo espaço. Pulo um, vou no seguinte e faço novamente meu ponto V, tá? Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Pulo um, vou no seguinte e vou repetir. Então é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Esta carreira. Então, chegando aqui para terminar, eu venho aqui no mesmo ponto onde eu iniciei, tá? Faço aqui um ponto alto, uma correntinha, uma, duas, e aqui na terceira correntinha eu fecho com um ponto baixíssimo, completando aqui o meu ponto V, ok? Agora eu vou fazer a carreira de número 10. Duas correntinhas, eu vou pegar aqui no ponto alto, tá? Faço um ponto alto sem terminar, e novamente mais um ponto alto sem terminar, e arremato. Duas correntinhas. Bom, vocês têm uma opção, né? Entre um ponto V e outro, vocês podem pegar assim, dessa forma, tá? E fazer aqui os três pontos altos fechados juntos. Mas eu vou fazer dessa outra forma. Eu vou pegar aqui, ó, nesse ponto alto aqui. Então, eu passo a correntinha, o ponto alto, e aqui no próximo ponto alto, eu faço três pontos altos fechados juntos. E faço as duas correntinhas. Essa carreira somente vai ser assim, tá? Então, olha só, novamente. Eu pulo uma correntinha, um ponto alto. No ponto alto seguinte, do próximo ponto V, eu faço três pontos altos fechados juntos e duas correntinhas. Bom, chegando aqui, eu fiz as duas correntinhas. Eu vou pegar assim, desta forma aqui, tá? E vou fazer um ponto baixíssimo, ok? Então, agora a gente vai fazer a carreira 11. Tá? Então aqui eu vou começar fazendo uma correntinha e vou deixar ela assim, meio que larguinha, tá? Aqui no espaço eu vou fazer um ponto baixo, dois pontos baixos, uma correntinha, vem no próximo espaço e faço um ponto baixo, dois pontos baixos, uma correntinha de espaço, no próximo faço dois pontos baixos. Então é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira. Então eu vou terminar bem aqui, ó, naquela primeira correntinha que eu fiz aqui, ok? Aí eu faço um ponto baixíssimo. Então nós fizemos até aqui, tá? Então no próximo vídeo eu estarei fazendo esta parte aqui, tá bom? Então é isso. Se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!